Recording in progress. Recording stopped. que só um pouco, colegas. A doutora Natália, que vem representando o Ministério Público do Trabalho, ainda não chegou. Recording in progress. Estando, estando todos presentes, Ministério Público, magistrados, servidores também, eu declaro aberta a sessão da primeira turma, de 5 de agosto de 2024. Desejando a todos um bom dia e uma boa sessão. doutora Flávia já pode chamar. Bom Ela dia ordem. a todos. Número de ordem 19. Relator, doutor Arnaldo, processo 1411, dígito 38, 2023, 001. Pedido de sustentação pela parte recorrida, doutor Alexandre Elvésio. Ordem 19. Doutor Arnaldo. Eita, que o som chega tá... para. Seria, não chegou uma pessoa ali não, né? Já tava, né? Já tá. Dezenou. Não, Arnaldo. Complementação, complementação de aposentadoria, ausência de entidade privada de complementação, competência da Justiça do Trabalho, Senac, complementação de aposentadoria, assistência médica gratuita. Alteração das regras previstas em regulamento pessoal no curso da relação de emprego. É, item 1 da súmula 51 e súmula 288 do TST. É, incidência do princípio da inalterabilidade contratual lesiva. Então, negando provimento. Vejo que tem divergência, presidente. Então, vejo aqui divergência, é. doutor Meton, né? Presidente, eu gravei uma divergência, mas posteriormente eu fui ver uns precedentes do, da turma e do próprio gabinete e estou me retratando. Doutora? Para retirar a divergência. E, doutora Liana. Eu vou manter minha divergência, presidente, porque eu entendo que o artigo 46 do regulamento pessoal do SENAC não concede assistência médica hospitalar de forma gratuita aos ex-empregados aposentados. Apenas e tão somente afirma e esclarece que o gozo dessa assistência está condicionado à concessão do benefício de complementação de aposentadoria. Restrito, portanto, aos ex-empregados que desfrutam da suplementação de aposentadoria. Entendo, portanto, que não há prova do fato constitutivo do direito requerido que obrigue o ex-empregador a conceder o plano de saúde de modo gratuito. É, é a minha, é minha divergência. Tu Meton, essa divergência sem contraposição. É afastar a garantia sem contraprestação mas com contraprestação não ficaria também de acordo com o voto. Não, mas é porque o pedido é é sem assim mas eu fico vencida presidente é, vou dar a palavra ao doutor não vai nem ser que... ter interesse né para não sei se tem interesse em sustentar excelência um bom dia a todos é... a gente não tem interesse porque foi contemplado o nosso pedido de improvimento do recurso ordinário é, Doutor na sequência tem também outro um pedido não né? então é, fica assim é, proclamado o resultado nos termos do voto do, do relator sem é, com a divergência apenas da desembargadora Liana e dá provimento ao recurso para afastar da condenação as obrigações de conceder aliás para afastar a condenação nas obrigações de conceder assistência médica hospitalar e restituir valores pagos a título de plano de saúde e condenar a parte autora em honorários. É, então fica proclamado o resultado dessa forma. Caso é parcial. É, né? Foi pelo é improvimento, não é isso, excelência? Foi não provimento. Não já. provimento. Tá. Obrigado. Um bom dia, a todos. bom dia. Número de ordem 17, relator doutor Arnaldo, processo 979, dígito 05 2012 001. pedido de sustentação, eh, tem pedido de ambas as partes, doutor Daniel Leonardo pela parte agravante, doutor Francisco eh, Castelo Branco pela parte agravada. Não, não sei se o doutor Daniel está presente. Presidente, é um agravo de instrumento para destrancar um agravo de petição. A decisão impugnada, ela rejeitou a exceção de não executividade. Então, eu estou entendendo pela irrecorribilidade do ato e, portanto, desprovimento do agravo de instrumento. Procurando aqui, não há divergências, né? Então, tem, há interesse de sustentação? Eu tô... que não. Parece que não há interesse, né, é, doutor Castelo? Não. não. Que foi Bom dia. É, então, foi, é, a grave de petição considerada incabível. Próximo. Eu vou olhar aqui se foi, porque, por isso que eu vi que é a conclusão. Pensando é no final, né? Sumarismo, não. Te que, que chega, né? Negar no provimento. Número de ordem 9. Relator, doutor Metton. Processo 439, dígito 59. 2023-004. Pedido de sustentação pela parte recorrida, doutor João Pedro. Bom. Não. Ponto nove. Presidente, é Davi Santos de Souza, ou David, né? Verso Unimed. Adicional de insalubridade, laudo pericial, conclui pela inexistência de labor sob condições insalubres. Eu estou. É, negando, provimento ao recurso, presidente. Com base na, no laudo pericial. A decisão está unânime. O senhor deseja fazer sustentação? Não, vou declinar. Não sei interesse, assim que se proclama. Número de ordem 16, relatora, doutora Liana, processo 965, dígito 35, 2023 001. Pedido de sustentação pela parte recorrente, doutor Vinícius Lima. Ordem 16. Doutora Liana. Oi, não, presidente. Grupo econômico, responsabilidade solidária da segunda ré, recurso ordinário de provido. Terceirização, inadimplemento de verbas trabalhistas, responsabilidade subsidiária da tomadora de serviços, é, recurso provido. Com relação à majoração dos danos morais, eu majorei para R$ mil, reais, mas vejo que há divergências. Majorando para 10. É. é. Doutor, tem interesse? Bom dia, excelência. Bom dia. É, tendo em vista que o recurso foi integralmente provido, quero só registrar a presença. Obrigado. Então, Obrigado. ficou... Bom dia. A maioria... É... Aliás, como ficou a conclusão, né? Com a, com a, após a divergência... Os colegas aí... É... É, por unanimidade, conhecem do recurso ordinário. No mérito... Por o, o unanimidade, também reconhece a, a legitimidade passiva da segunda reclamada e sua responsabilização solidária em face da caracterização do grupo econômico com a primeira reclamada. Reconhece a legitimidade passiva da terceira reclamada e também a sua responsabilização subsidiária na qualidade de tomadora de serviço. Por maioria, majorado o valor do dano moral para 10 mil reais. E, enquanto a, a relatora fica vencida apenas neste aspecto, porque majora para R$ reais. É assim que se proclama. Número de ordem 11, relator, doutor Meton, processo 781, dígito 64, 2023, 103, pedido de sustentação pela parte recorrida, ambiente reflore reflorestadora, doutora Tatiana Toyota. Ordem 11. Doutor Meton. Recorrente José Iris Ribeiro, é corrida ambiente florestadora limitada e Bracel, celulose limitada. É processo de ritmo sumaríssimo, estou propondo conhecer do recurso e negar o provimento. Não há divergência, tem pedido de sustentação remota? Doutora Tatiana... Toyota. Pois não, doutora. Excelências, eu desisti da sustentação oral. Oh, ok, obrigado. Então, bom dia. Então fica assim, conforme o proclamado, conforme o voto do relator, que foi acolhido por unanimidade. Próximo. Número de ordem 1, relator, doutor Meton, processo 150, dígito 11, 2023, 107 pois não recorrente José Roberto Pereira de Souza recorrente do município de Caracol o recorrido José é recorrido é, foi aquele caso presidente de um capotamento em que os operários faleceram e o prestador de serviço à prefeitura e se está se está responsabilizando o empregador e, subsidiariamente, o município de Caracol. Já é recorrente, já. Esse é bem o terceiro caso, já. Doutora Liana, eu poderia dar uma esclarecida nesse... Eu estou propondo o seguinte. Ah, sim. Estou propondo conhecer parcialmente do recurso do primeiro reclamado, porque ele não fez depósito de recursal, mas... Pedir o benefício de gratuito, se trata de uma, apesar de PJ, é uma PJização, né? É uma pessoa jurídica de pequenos potenciais. E no mérito, dá-lhe parcial provimento para, modificando a doutora sentença, determinar que o pagamento da indenização por danos materiais se dê mediante pensionamento mensal. Conhecer do, do recurso do município, negar e provimento. Tem uma mantendo diver... mais a douta sentença. Pois é, o doutor Arnaldo acompanha a vossa excelência e tem uma pequena divergência da embargadora Liana. Que é é, a, a minha divergência foram dois aspectos. O primeiro, pelo não conhecimento do recurso do Roberto, né? do recurso, primeiro ponto, porque nessa parte que fala exclusão do FGTS da base de cálculo da pensão mensal, não houve sucumbência da parte recorrente. Na sentença... Consta o indeferimento. E aí a segunda parte do doutor Meton colheu, que era a questão do pensionamento, não é isso, doutor Meton? Exatamente, foi. Não, essa também de não conhecer quanto o FGTS. Ah, então eu não. Tinha colocado demais, aqui. Não sei porque que não figurou, não acho que unânime. eu não salvei. <laughs> eu tinha colocado, viu, doutora uhum. Então, eu preciso unânime com o doutor Meton, registrando que os pontos... Apontados pela doutora Liana já estava contemplado. É, E Eu acho que eu fico vencida apenas porque eu estou reduzindo o percentual da verba honorária é, para 7% sobre o importe condenatório de 880 mil. Achei que. Okay. Então, 7%. É. Tem até aquela história, né, doutor Arnaldo? Lembra? Que quando, no caso de pensionamento, a verba honorária ficaria. Só nas 12 primeiras. Exatamente. 12, é... Exatamente. Nós temos que. Que vê é, isso. esse balizamento. É, esse balizamento, viu, doutor? É, é, doutor Arnaldo, eu, eu ouvi ponderações, assim, uma ponderação, não foram ponderações não, de que só se aplicaria o CPC se não tivesse uma regulamentação na CLT. E a CLT não, aplica, não coloca essa, essa limitação em 12 parcelas. né? Mas assim. É, eu já tô é não sou eu que estou defendendo o argumento só não sim que ouvi. é uma questão que foi discutida naquele dia não é verdade e é, a gente pode focar veja o bem o artigo 85 é muito. tem sido aplicado amplamente para aquelas situações que a CLT não não se refere então assim não me parece data vênia não faz sentido a gente instituir um pensionamento é, em favor do advogado. Seria um pensionamento. A doutora Liana foi, foi por isso que ela foi no, no, no rumo aí. Ela, para pagar de Não, uma você, vez só, é, eu reduzo. Vamos aplicar o nosso precedente, que já foi fixado tá, na sessão anterior, é o seguinte: 15% sobre o valor. Das parcelas vencidas. Porque é, é, é importante é 15% isso. sobre o, o valor das parcelas vencidas vencidas, ou seja, e, desde o óbito 15, até a implantação. Exatamente. E 15% sobre as 12 parcelas seguintes. Perfeito. Da do pensionamento. Ou seja, aqui nós estamos, nós estamos o pensionamento envolve parcelas vencendas a partir da implantação. É, se, exatamente. Antes disso é parcelas vencidas, vencidas. é calcular e pagar é. a obrigação de de pagar. É, eu, é, eu concordo, até houve o precedente, mas digo que realmente vou estudar a melhor a matéria. E exatamente e eu, por isso que eu propus a, a redução. É porque aquela cita, tá bom. Esse, esse Essa sistemática do CPC ela é, é bastante aplicada considerando é, as ações alimentícias, é, em que o, o advogado patrocina a causa, mas ele não se torna. Um, um alimentando um alimentando que vai receber para sempre né então fica assim pelo é importante a gente estar atento a esse sistema dos honorários advocatícios pelo seguinte é a, a classe dos advogados tem muita representatividade né bastante ouvida é, então, ela consegue emplacar certas vantagens que precisam ser compreendidas é, com granos sales. Por exemplo, até muito recentemente, os honorários de sucumbência eram do reclamante para custear os honorários contratados. Por uma mudança num dispositivo, passou a ser ao, parcela autônoma, independente do advogado. Então, ficou assim, dessa forma, né? Que Desculpa ter me alongado. Não, é bom esse, esse tema. É interessante, necessário que a gente tenha muito conhecimento dele. Então, ficou só para proclamar o resultado. É, tem sustentação, não né, presidente? Tem sustentação, né? Não, não, não tem então, nos termos do voto do relator, com a divergência da doutora Liana, né, doutora Liana? Ficou passiva. Não, passinho. na verdade, o doutor Meton acolheu todas. Oi, então pode... fica unânime. Até nesse ponto dos honorários, não. Que, que... É, na verdade, fizeram. A, a, o que se fez aqui não foi o que eu propus, a redução de 15 para 7%. Foi uma alternativa, uma segunda Nós alternativa. A um consenso, né? Que a gente já tinha aplicado num outro processo aqui antes. Né? Então, Sim. eu não vou divergir quanto a isso, não. Vou acompanhar então, e pior. vou estudar melhor o tema. Só dizer, dizer que parcelas vencidas e vincendas e honorários sobre parcelas vencidas e mais 15 prestações vincendas. Seria interessante fazer do, esse ajuste. 12 ou 15 prestações? 12 sobre 12 as prestações, próximas, né? 15%. 15%, então, ó, 15 sobre as parcelas vencidas. Certo, entendi. 15% sobre as 12 prestações Recurso seguindo, do terceiro reclamado seguindo. não provido. Recurso é. do. Prestações vencidas do até a implantação do pensionamento. Parcialmente né? provido, conforme essa discussão que a doutora Flávia acabou de dizer que entendeu. Uhum. Então vamos para o próximo. Ficou bom, ficou bom, de bom tamanho. Assim. Número de ordem 2, relator, doutor Arnaldo, processo 196, isto 18, 2023, 101. É uma vista regimental da doutora Liana. Ordem 2. Doutor Arnaldo. No caso, sou eu, presidente, que eu pedi Opa, a vista, estou devolvendo. Desculpa, eu e eu estou devolvendo para concordar com o voto do relator. Fiz aqui as minhas colocações. Certo. É... Então, e aí, para concordar com o relator. Então, ficou então, sem a... divergência? Sem divergência. Ficou unânime. Na, na divergência unânime de. de... Fundamentação não, doutora Liana. É Na verdade, tem uma pequena divergência minha quanto aos honorários do beneficiário da justiça gratuita, aquela minha divergência de sempre, né? Vou anotar ela aí. E com relação à, à insalubridade, é, eu estou acompanhando o relator. E é isso. Uhum. A minha divergência é parcial com relação à verba honorária, Flávia? Só isso, Flávia. O resto é nos termos do voto do relator. Bom, na verdade é uma divergência por fundamentação, né? É que tem que é fundamentação. É. E mais honorários, né? Não, na verdade o reclamante não foi sucumbente aqui não. Ah, e então é só divergência uma divergência só de fundamentos. Fundamento, é. Tá, obrigado. Próximo sei nem como é que a gente soluciona isso para botar no voto, doutora Liana Só se ficar assim, ficar redigido e a gente põe, não é? No... Na verdade, é, é... É... É, é. doutor Arnaldo, eu acho que sim. Acho ele foi vencido tenho. em alguma coisa aqui? Que é só oh, de fundamentação. Eu, tive, eu, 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 eu pedi vista por conta daquele adicional de insalubridade de uma camareira sim. na sim. uma pousada, no hotel lá em. Sim. Considerada como é. de frequência, né? Então, de eu dei frequência. provimento ao recurso do reclamado para condenar o reclamante em 15%. Fica então, deve ter havido aqui, eu não lembro, mas deve ter havido sucumbência em, alguma, em algum ponto da demanda. Eu vou manter como está, viu, tá presidente? Estão ficando, ela notou, com, com honorários, notou. né? A divergência é. de honorários. É, só a divergência de honorários. O próximo. Número de ordem 4. Relato, doutor Arnaldo, vista regimental, doutora Liana. Nesse processo, o doutor Meto não está presente no início do julgamento. E é uma vista da doutora Liana. É, a, é, a minha vista aqui, eu vou fazer algumas colocações. Eu, a, eu fiz uma divergência parcial que eu acho até que o, o Arnaldo acolheu. Doutor Arnaldo, essa questão da prescrição total em relação a, ao pleito de indenização por dano imaterial, vez que referente ao primeiro contrato de emprego, julgando improcedente os pedidos veiculados nesta RT. Então, prescrição suscitada em contra-minuto acolhida. Eu acredito que o desembargador é, anal é dá colha. Eu acolhi a pressão total, Pronto. bienal, quanto ao primeiro contrato. Exato. E aí, com relação a isso, eu estou sugerindo que fique bastante claro que a, o dano moral por assédio sexual estaria prescrito porque é, ele se refere ao primeiro contrato. É, quanto às diferenças da remuneração, eu também divirjo com relação ao período. É que na inicial ela pede as diferenças salariais pelo período de 10 meses, entre agosto a junho de 2022. E foi deferido aqui no voto um ano e três meses, com base num depoimento pessoal da reclamante. E aí eu entendo que não tem como mudar o pedido da inicial por conta do depoimento pessoal da reclamante. Então eu só divido, desembargador Arnaldo, em relação. Ao período em que foram deferidas as diferenças salariais. Eu defiro por, só, por apenas 10 meses. Estou votando essa né? É, que tem uma revelia, confissão, né? Isso aí, é, me parece, salvo melhor juízo, que foi deferido, é, foram deferidas essas diferenças com base no depoimento da reclamante. E não o que está em desacordo com o que está na inicial. Então, a inicial. Pede diferenças pelo período de 10 meses. Agosto de 2021 a junho de 2022. E não um ano e três meses. Então eu, eu vou limitar aos 10 meses que tem na inicial. Eu mantenho o voto, presidente. Ah, então É proclamado o resultado no seu... hã? Ah, eu estou votando, né? Eita, como é que a gente justifica? Como é que a gente faz isso, né? O desembargador Marco vota aqui. A prescrição, aqui. É nesse. A prescrição da, referente à indenização por danos morais, o doutor Arnaldo também está. Está dando? Doutor Arnaldo. É, é eu manteve. É... Ma manteve? É, 10 mil. Eu, eu estou acolhendo a prescrição, arguida em contra-razões. Isso aí o doutor Arnaldo. Acolhei também. Acolhei. Ah, foi? Então, nesse ponto, não é divergência, né? Aí vamos lá. Aí eu inverto o ano da e tem a, as, as diferenças salariais, que aí me parece, pelo que eu li aqui do da sua divergência. Eu botei aqui por quê, né? É, Indeferimento pedir diferenças salariais e pedir de devolução de 500 reais. É, motivo. só um instantinho. Em relação aos pedidos constantes na letra FG, que são os dois, a parte reclamante não informa se eles são pertinentes ao primeiro ou se ao segundo contrato de trabalho, sendo inviável averiguar se também foram atingidos pela prescrição do direito de ação. Não obstante isso, os pedidos foram julgados improcedentes pelo juiz Acó, que entendeu não terem sido produzidas pela parte autora a prova dos fatos constitutivos de direito. Como a autora não apresentou claras razões que justifiquem os referidos pedidos, além de não ter se desincumbido antes da prova, de fatos que os respaldasse, mantém a sentença de improcedência no particular. Então, seria. seria pra... é, então, Vossa Excelência dá pela improcedência, eu reduzo para 10 meses, e o desembargador. com relação às diferenças salariais, o desembargador dá um ano e pouco, então prevalece os 10 meses, não? É, aqui adianta é a revelia e confissão, não tem como afastar a procedência. Então, ficou. É, prevaleceu o voto do relator, né? Não, não assim, desembargador Marco, Vossa Excelência não dá as diferenças. Eu Isso. limito ao período que consta da inicial, que são 10 meses. E o desembargador Arnaldo condena em um ano. Em um ano e três meses. E eu estaria também afastando essa devolução de 500 reais de um aparelho celular que teria sido restituído quando essa da como é que Mas é revelia, é confissão. A parte afirmou. Não... Aí, ficando por maioria, não tem problema. Ah. Presidente, doutor, doutor, tem, tem interesse é, é. em fazer sustentação? Na verdade, Mas já fiz, fiz senhor presidente. Fiz. E agradeço a deferência, tão somente o esclarecimento fático. Claro. Nós temos aí três pontos divergentes quanto a um, do, um dos pleitos. Três pontos divergentes. É preciso que o tribunal. Por maioria, acende funcionamento posicionamento num, né? É, o que é que se faz aqui normalmente, presidente? Vossa hum. Excelência não deferiu as diferenças. Eu deferi por dez meses, o relator um ano e três meses. Eu acho que prevalece o ah, meio sim. Os dez meses, então. Que é como se faz aqui sempre. Uhum. O doutor Arnaldo, a doutora Liana, só porque que Vossa Excelência reduziu para 10 meses? Já porque que eu, fico, eu reduzi é para 10 meses, do porque é o que tem na inicial, é o pedido. Então eu acompanho Vossa Excelência nesse particular, então, e pronto aí acaba a divergência nesse pronto ponto. Então fico vencido só. Fica só vencido quanto ao celular, os é. 500 reais. E, e os honorários, doutora Liana, que sucumbência. Quanto aos honorários. É... Ter... Eu acho que não tem que falar em sucumbência porque o dano moral aí ah, foi apenas reduzido, né? E, e foi prescrição? deferido. E as diferenças salariais também. E a prescrição que, ah, mas já foi mantida a sentença. Aqui em relação... Foi. É, tá bom. Então dá para sintetizar. Então acho que não tem que se falar em honorários, sucumbência da parte autora aí. Fica assim. Pô. OK, presidente. OK, fica proclamado o resultado conforme o voto do relator com essas, esses aspectos de divergência mínimos aí registrados, que é as diferenças restritas a 10 meses, né? E não Exatamente. Uhum. próximo. Número de ordem 15. Relato, doutor Meton, processo 962, dígito 02, 2022, 006, pedido de sustentação pela parte recorrente, doutor Josemar Lima, ordem quinta. Doutor Meton. Recorrente, Jefete Pinheiro Lúcio, em face de Correios. Plano de carga salário, promoções verticais e horizontais. A promoção vertical por mudança de estágio de desenvolvimento é o recurso desprovido. E promoções por antiguidade, que é temporal, caráter meramente objetivo, recurso é parcialmente provido. Essa matéria já é conhecida é, aqui na é, né? Já é recorrente. Eu fico presidente, para manter a sentença. A minha divergência é apenas parcial, para manter a sentença pelos fundamentos. É, aí eu estou propondo conhecer o recurso ordinário do reclamante e afastar a prescrição total e aplicar o caso à prescrição penal parcial. No mérito propriamente dito, dar-lhe parcial provimento para condenar a empresa a implementar mais três promoções horizontais por antiguidade, com a diferença salarial devidas e reflexos legais. É, limitando os efeitos financeiros ao período imprescrito, observando a prescrição parcial quinquenal, e como limite ao último nível da carreira do obreiro. Segundo, deferir tutela de urgência, determinando que a reclamada proceda à imediata implantação das promoções. Esse aqui é craseado, né? Imediata implantação das promoções horizontais por antiguidade concedida sob pena de multa tal. Terceiro, excluir a condenação do autor em honorários advocatícios e condenar a reclamada em honorário de 15%. Acolher o pedido formulado pela parte recorrida em contra-razões no sentido de reconhecer que se aplicam à reclamada todas as prerrogativas da fazenda pública. Esse é o voto, presidente. Pois não, doutor. É... Qual é o da... é... Vendo aqui as divergências, doutor Meto, se tem divergência parcial da doutora Lian, né? Doutor estou... Isso, estou mantendo a sentença pelos fundamentos porque eu indefiro... As pro... parte, da... parte das promoções. Então, a por maioria está como o relator votou é, é, se eu é, tenho é. interesse. a desembarcadora está mantendo sua é... coerência. Declina, então, é né? isso? Né? Declino, então. Declinado, né? Tem da outra parte? Então fica proclamado o resultado nos termos do voto do relator com a divergência assinalada da doutora Liana Ferraz. Bom dia, boa semana. Bom dia, doutor. Número de ordem 7, relator doutor Arnaldo, processo 127, dígito 48, 2021-006, é uma vista do doutor Marco, doutor Meton estava ausente. Ordem 7. Pois não. Doutor Arnaldo. É uma pessoa do né? Ah, era minha vista, né? 7. Vamos lá. Eu trouxe... Arnaldo. arnaldo é... anos ah, altos ah sim eu, eu eu trouxe um voto aqui fundamentado para dar provimento ao ap quanto ao pedido de não desconto do imposto de renda apenas doutor. porque é, é mais com ressalva de que é para ser determinada a receita federal que é informada a receita federal sobre a liberação dos valores à empresa de advocacia porque dessa forma a própria Receita fica sabendo e o, é, a, a firma de advocacia ela cump, deverá cumprir as obrigações tributárias dela. Né? E o fundamento é o quê? Ela é optante pelo regime de tributação simples nacional. Tem prova nos autos. Nessa situação, os impostos, inclusive imposto de renda e contribuições, eles são pagos mensalmente. Em documento único de arrecadação, que está previsto no artigo 3 da Lei Complementar 123. É, e, o, em consequência disso, a Instrução Normativa 459-2004 da Receita Federal, no artigo 3, inciso 2, diz que não será exigida a retenção de imposto de renda na fonte. É, consequência disso é que a verba honorária poderia ser liberada tanto a pessoa física quanto a pessoa jurídica conforme requer o advogado. No primeiro caso, caberia, se fosse a pessoa física, caberia a retenção do imposto de renda na fonte. No segundo caso, ou seja, se liberar a pessoa jurídica, não cabe retenção na fonte. Então, como há pleito nesse sentido os honorários advocatícios, assim como os contratuais deverão ser liberados não ao advogado pessoa física, mas à pessoa jurídica devendo à justiça do trabalho informar a receita as liberações efetuadas para a empresa inclusive já houve liberação para a própria pessoa jurídica de honorários incidentes sobre as parcelas em controvérsias. e eu vejo que o código de processo civil no artigo 85 parágrafo 15 aqui aplicando também subsidiariamente como naquela naquele outro ensejo que a gente já viu aqui hoje, o advogado pode requerer, artigo 85, parágrafo 15, o advogado pode requerer que o pagamento dos honorários que lhe caibam seja efetuado em favor da sociedade de advogados que integra na qualidade de sócio, aplicando-se na hipótese do disposto no parágrafo 14. É, eu digo que a fiscalização do pagamento dos impostos e contribuições, por serem estas federais, constitui incumbência da Receita Federal. Cabendo à Justiça do Trabalho. Efetuar a liberação dos valores, informando ao órgão arrecadador os dados da liberação da verba, o beneficiário, data e valor, e também informando que se deu sem desconto na fonte. Por isso que eu, eu estou votando pelo provimento do pedido nesse particular apenas. Olha, veja só. A taxa atividade da, da regra. O imposto de renda deve ser retido compulsoriamente pela Justiça do Trabalho, assim que disponibilizado o pagamento. Pouco importa se para a pessoa física ou a pessoa jurídica. Quer dizer, o dever da Justiça do Trabalho é reter. A discussão sobre a sistemática de incidência não é discutida aqui na Justiça Trabalho. O nosso dever, poder dever, é de fazer a retenção. Por que, que a lei impõe isso? Justamente para coibir a evasão fiscal. Quando a gente diz, olha, o juiz não, não retém, já estamos, auto, já estamos impondo ao juízo o descumprimento de um dever legal. Quando a gente diz não retém, nós também estamos estimulando a evasão fiscal. Ou seja, ó, o dever legal é de reter. E a parte vai discutir, lá vai comunicar, no momento de fazer a sua declaração, vai fazer as, os, os ajustes, as, as, a prestar as informações, enfim. É mais um privilégio para, o, para a advocacia, no caso aqui, contra, contra a LEGE, e que estimula a evasão fiscal. O servidor público, né, o assalariado, ele está obrigado a pagar o tributo, que a retenção é compulsória. Para a pessoa jurídica, essa, essa manobra para a evasão. Eu mantenho meu voto. Quando eu entrei aqui, em maio de, no, em maio de 90, não existia isso. É, a Lei em 92 impôs esse dever à justiça de retenção. Nós somos é, é, nós não somos obrigados tributariamente, nós temos uma responsabilidade tributária. Quer dizer, a interpretação aqui é afasta uma responsabilidade que é do juízo. Então, ele pode, inclusive, ser responsabilizado por isso. É o meu voto. É, eu verifiquei aqui, de fato, vou até estudar melhor essa matéria, mas, a princípio, é é assim, eu vou então, manter o. É, vamos entender assim: existe um. Do ponto de vista tributário, existe uma distinção nas relações é, jurídicas entre obrigação e responsabilidade. Quem está obrigado aqui é o advogado, porque ele aferiu uma renda. Então, ele é obrigado. Mas quem é o responsável tributário é o juiz do trabalho, que tem o poder-dever de reter e repassar. Eu, enquanto empregador doméstico, eu tenho uma obrigação e uma responsabilidade tributária. Eu pago a cota patronal, é obrigação minha, mas eu tenho o dever de reter e repassar para, para a Previdência a cota do empregado. Se eu não cumpro a minha responsabilidade tributária, eu posso ser responsabilizado por isso. É, porque eu tô, é meu voto. Eu estou votando assim é porque não é uma obrigação de reter. É só por isso. É porque a lei, a lei quando manda reter, a gente retém. Se a lei diz que não é para reter, a gente não retém. É, não é que eu esteja defendendo que, que o juiz esteja isento de reter. Ele tem que reter. Mas nos casos que a lei manda reter. Eu só, eu só observei que esse, essa afirmação do advogado tá, tem todo o respaldo né, em normas. Mas é, pode-se sustentar, como o doutor Arnaldo está sustentando, que não se aplica. Né? Apesar de da lei estar dizendo isso, mas não se aplica à justiça do trabalho, né? talvez, não é isso, doutor Arnaldo? É um, é um entendimento possível, né? Direcionado para o juízo do trabalho. É até um assunto interessante que suba para outras instâncias para gente, a gente ter esse. Essa definição bem clara, né? Então, como fica, doutor Liana? Bem, é, a princípio, eu vou manter o meu voto anterior, presidente. O voto da, da vossa excelência foi do acompanhando, né? É. é então, por, por, por maioria, né, prevaleceu o voto do relator, na, na, é, do jeito que constava já, originariamente. Tá? Próximo. Número de ordem 5, relator do Autometom, processo 1057, dígito 35, 2022, 005. Tom. Ordem 5. Deixa eu ligar aqui minha câmera, precisa. Agravante, Mônica Moraes Silva Noleto. Agravado, Cristiane de Oliveira Silva. Agora, instrumento, benefício de gratuita, deferimento, presidente. Referido parcialmente de benefício de gratuita, apenas para efeito de admitir o recurso sem o devido preparo. É uma figura que tem no CPC, a qual a gente está recorrendo, para admitir. Para conceder a X gratuita para alguns efeitos. É. E é o que eu estou fazendo. Concedendo a X gratuita apenas para o efeito de receber o recurso. É. Aqui. Mas tem divergência aqui da debagadora. É né? rádio, é Arnaldo, né? Da doutora Liana, vamos ver aqui quem primeiro colocou aqui. Hum, doutor Arnaldo, ele diz que é, não acolhe a proposta de conversão do julgamento em diligência, ou, caso acolhida é, e não comprovada de modo concreto e efetivo a insuficiência de recursos, propõe-se conhecimento e não provimento do agravo de instrumento. E a doutora Liana acompanha a divergência. Vossa Excelência, mantém essa divergência, doutora? É, é pessoa Arnaldo. física, presidente. A ah, ah, Agravante, né? Pessoa física. Acho que sua declaração... É, eu, eu fui na que era jurídica, que é pessoa física. Não é uma microempresa, doutor Merton? É. é, é que se aqui para... É, nesse caso aqui, ela é uma microempresa, não é isso, doutor Menton? É uma empresazinha individual, é isso? É, Está verificando, é, doutor Arnaldo. É nesse caso aí, doutor. Tá vendo? Saiu aqui, é o 5, é? É, 5. É, é, nesse caso aí, até por uma questão de coerência... É, é, tem um CNPJ aqui. Aqui é uma lanchonete, uma, um amigo em empresa individual. Nesse caso, e até para manter a coerência, presidente, com o que eu já fiz em outra oportunidade... Eu vou acompanhar o relator nesse caso. Okay. É muito pequenininho, é uma pessoa fina. Um provimento para deferir parcialmente os benefícios da justiça gratuita, apenas para fim de admissibilidade do recurso ordinário e, consequentemente, destrancar o recurso. Doutor Arnaldo. Fico vencido. Fico vencido. E conforme o voto que já está assinalado. Próximo. Número de ordem 8, relator, doutor Arnaldo, processo 187, dígito 37, 2020, 109. Ordem 8. Doutor Arnaldo. A grave de petição não conhecida. É, é do unânime a decisão, é, é, exceto quanto à multa por litigância de má-fé, que por maioria fica excluída. É. Considerando as divergências da desembargador, do desembargador Meton e da desembargadora Liana. Tem pedido de sustentação? Não. Não há pedido de sustentação. Fica proclamado o resultado dessa forma. Próximo. Número de ordem 10, relator, doutor Meton, processo 721, dígito 97, 2023-004. Doutor Meton. Ordem 10. 10. Presidente, recorrente é. E Santos Soares e Companhia. é Wesley Gabriel de Lima Silva. Consultar a ausência de depósito recursal, requerimento de concessão da justiça gratuita. Empresa que encerrou suas atividades. Comprovação da insuficiência econômica e ferimento. A empresa fechou, presidente. Tem mais condições de. Arcar com o proposta Comprovou isso. Eu estou conhecendo o recurso sem o preparo. Ok. Aqui Aí é eu vejo divergência, que tem divergência. É, que divergência. propõe a conversão do julgamento. É, a maioria ficou, vai fazer conversão em diligência para notificar a reclamada, para comprovar. Então, acho que prevalece isso no primeiro momento. A insuficiência presidente. de recursos. É, exato. É, de, depois retorna... Tem tentação, presidente? Tem pedido, não, né? Então, pronto. Eu não tem, assim. não. O doutor Arnaldo providencia, não é? Então, e ficou assim, presidente. Processo. Foi convertido o julgamento em diligência para notificar a reclamada, do... a fim de comprovar a insuficiência de recurso. Né? E, é, nesse aspecto. Depois é que se volta de novo, não é, doutor, doutor Meton? Uhum. Depois da diligência, o doutor Arnaldo traz de volta a pauta. Próximo. O ah, doutor Arnaldo ficou vencido, né, nesse ponto? Só não. nesse aspecto, ele ainda. Né? Certo. Então, presidente, é... é. Não tem acordo, não, esse aqui, né? Não, não. Não só é diligência. É, Aí só depois de... ele... Pois é. Foi isso. Ele... Então fica comigo mesmo, né? Ah, é doutor Metton. Me desculpe, doutor é. Metton. Pensando aqui na relatoria do doutor Arnaldo. É. Posso... Próximo. Aí ah, o senhor aderiu também à diligência, né? Hum? Aderiu à diligência, né? Não, foi vencido. Ah, Tem... vencido. Tá. Tem que fazer, né? Certo, sim, sim. Depois eu trago tá para continuar. Tá, obrigado. Número de ordem 13, relatora doutora Liana, processo 818, dígito 94, 2023, 103. Só para entender, esses processos foram pedidos re... para... Para a pauta presencial? Sim, Mas os não advogados não né? se encontram. É algo um... é um interessante aí. É Fábia... Ou eles não renovam, ou eles não se encontram. Qual é o... esse agora? Por favor, é meu, né? É. Qual é? É o 13. É. 13. Quer dizer, eles pediram... Pediram quando estava na virtual, aí quando vem para presencial, ou eles não renovam, ou eles renovam e não aparecem. Então, presidente, nesse caso é só uma dinâmica aí. Se não tem, eles não aparece, aí seriam só apurar os votos, né? Só. Eu é, acho é, também, não... não precisa ficar nisso. Sim, Sim, os que não tiver, né? só. É o caso. Se não é, tem apresentação é... oral, vê os votos lançados e pronto. É, é que, como a gente faz em final de sessão, já acho que já chegou nesse momento. <laughs> Parece que não tem mais ninguém de vontade. aqui para o Senhor Vamos lá, então, para os. Só proclamar, né? É. E, sim, tem mais na divagação. Nesse, nesse 13 aí. De, convertido eu em coloquei que sem honorário de sucumbência. Ah, o 13. 13. Sem honorário de sucumbência. É. É divergência do doutor Metton apenas, viu? Nesse é, parcial. Próximo. E, e, doutor Arnaldo, acompanhando nos honorários, não, doutor Meton? Doutor Arnaldo também, né, doutor? Sem honorário de sucumbência, né, doutor Arnaldo? Para beneficiar. Eu acho que o caso aqui era a questão dos percentuais. É a recorrente questiona o percentual de honorários aplicado de forma distinta ao autor, de 5 para 15, defendendo que ambas as partes tiveram o mesmo grau e zelo. Eu estou dando parcial provimento ao recurso para estipular os honorários no percentual de 15% para os litigantes. Uhum. Aí, diante da alteração é, aqui, do percentual... Aqui, é na fixa... realidade, é o seguinte, não houve recurso do reclamante. O doutor Meton é, está excluindo os honorários de ofício. Eu entendo que essa exclusão de ofício é possível. É, mas eu, eu tenho um olhar mais parcimonioso em relação a isso. É. é, deixa aí. Bem, então ficou... Então, como... é. O dono no, do no direito nome... não, não, não se queixou, então? É, deixa aí. Então, Retira a divergência, retiro, né, retiro. doutor? é sem, sem divergência, proclamado o resultado nos termos de voto do relator, parcial provimento para limitar a condenação às ah. horas Então, é prevalece, presidente, o voto do relator. Sem divergência, doutor, não Pronto, então, é aí, vou aqui. Próximo. Número de ordem 14, relator doutor Meton, embargos, processo 898-183-2022-105. É. 14. Embarque da reclamada providos. Embarque do reclamante é, provido Com a divergência da embargadora Liana Ferraz. Divergência registrada. Próximo. Ordem 20, relatora, doutora Eliana, processo 1417, de 84, Aqui eu fico vencida, presidente. Eu, eu estou conhecendo e estou negando o provimento e os colegas estão afastando a prescrição intercorrente. Que decisão por maioria, o termos do voto. Aí tem que ver ah, quem vai redigir o acordo nesse é, caso. Sim, quem, de quem seria a vez. Doutor Meton. É, então, prevaleceu o entendimento do, do doutor Meton, seguido pelo doutor Arnaldo. Vencida a relatora. Voto com o desembargador Meton. Relat, relat, é, redação com o doutor Meton. Próximo. Número de ordem 3, relatora, doutora Eliana, embargos. Doutora Liana. Processo 285, dígito 52, 2020-002. Mas tive não provido, né? Unânime. E, isso. Próximo. Ordem 6, relatora doutora Liana Embargos, processo 1104, dígito 77, 2020-005. Hum. É, curso conhecido... Uh, e não, não provido prov... também. Não provido. Eu, eu, eu seria só proclamar, né? Unânime. É, porque eu estava confundindo aqui. Estava... Provendo ou não. Próximo. Número de ordem 12, embargos. Relator, doutor Meton, processo 786, dígito 17, 2022 105 Termo do voto, relator, presidente, proclamar a unanimidade. Embargo conhecido, não provido. Próximo. Ordem 18, relator, doutor Meton, processo 1009, dígito 51, 2023, 2002. Ou seja, o pedido para transferir para... Da virtual para presencial é só uma estratégia para ganhar uma semana a mais. Então, nós precisamos nos manifestar sobre isso, né? É, recurso ordinário conhecido e não provido, unânime. Próximo. Encerramos. E esses 17 e o 14? Já foram? Já. Ah, tá bom. Obrigado. Então, tendo encerrado a pauta dos presenciais, é, declaro encerrada a sessão. Agradecendo a presença do Ministério Público, através da do doutora, é, sua representante, Natália. E desejo uma boa semana a todos. E aos servidores, na pessoa da doutora Flávia. Bom dia. Presidente, eu fiquei curioso para saber o tratamento que a TJ dá em relação a essas últimas semanas de julho para as sessões. São sessões normais.